Olá a todos. Tem que fazer a intro, vai lá. Não, você que sabe. Não técnicos. Então, não, você, sabe. Vai. Então, beleza. Olá, bem-vindo ao Rolando Dragões. Se você está aqui para encontrar profissionais em jogos que vão levar esse jogo realmente a uma outra realidade diretamente a vocês, com manobras incríveis, estratégias muito fortes e maneiras incríveis de se jogar Dungeons & Dragons, você está no lugar errado. Mas, se está aqui para ver um grupo de malucos que realmente vão se esforçar bastante para se divertir num jogo como um todo, esperamos diverti-los em consequência com isso, agora sim você está no lugar certo. Bem-vindo ao Rolando Dragões. Estamos aqui hoje para continuar a história do admirável mundo velho. Então, esperamos que vocês se divirtam. Deixo vocês com o DM aí para apresentar a situação para nós. No último episódio de Admirável Mundo Velho, quase. Bem, o nosso grupo então está a caminho da sua primeira dungeon, seu primeiro encontro com o destino. Eles então têm que explorar uma dungeon cheia de perigos. Ou kobolds, depende do seu ponto de vista. Mas um kobold bem colocado pode realmente não ser quase nenhuma ameaça. Ou é. Depende do seu ponto de vista e depende de quanto eu dê, minha filha da mãe. Mas, nessa aventura, então, nós teremos um grupo muito, até o momento, funcional. Vamos ver como ele fica dentro de uns 20 ou 30 minutos. Com a introdução de um novo personagem. Então, vamos dar uma olhada no nosso elenco para hoje. Começando então aqui, nós temos o Anata, interpretado pelo André. Sério, bicho, eu preciso parar de fazer personagens começados com A. Estava tão confortável estando na última fila. Mas, agora já como Anata... Anata é poder, Anata é justiça, e a justiça vem de baixo. Nosso segundo personagem, então, é o Andros, interpretado pelo Edilson. É, assim que tem que ser, ficar quietinho, deixar os magos morrerem primeiro, depois a gente usa magia. E nós temos aqui problema em dobro, porque nós temos o Cioder Fiore barra Hernandes, interpretado pelo Ivar barra Ramalho. Quantas barras? Pois eu sou o verdadeiro herói desse local e garantirei a todos uma vitória realmente grandiosa nessa nossa dungeon. Mas por favor, não esperem demais de mim, tá? Né? No lado mais teórico do negócio, nós temos o Dr. Sarksen, interpretado pelo Marcão. Tudo que eu tenho a dizer hoje é que o tempo nunca acaba, mas ele acaba com as coisas. Aí foi pesado, aí foi filosófico. Na linha de frente, um que vale por quase todos, nós temos J. Byatt, interpretado pelo Michel. Só queria dizer que a justiça, ela vem em cima, tá? Bora ver então, no final do dia, quem é que tá certo. É isso aí. E, por último, mas não menos importante de qualquer forma, nós temos um novo personagem, mas não novo jogador, o Mamen, interpretado pelo Pedrão. Finalmente, a profecia se concretiza. Eu posso finalmente participar da sessão, depois de duas sessões, como é de costume. E, trazendo um pouco da personagem do Mamen, como eu gostaria de dizer, o sono não passa de uma experiência gratuita da morte. E os sonhos são apenas as propagandas que passam durante a experiência.
Fica aí a reflexão pra vocês. Malditas redes sociais. Até no meu sonho tem advertisement. Poxa. Sonho é tudo a licença, cara. Né? Bem, e é com o mesmo, então, que nós começamos a nossa sessão. Eba. Então, Pedrão, conta um pouco aí sobre o Malen, como é raça, classe, o que acontece com ele, o que não acontece com ele. O Malen, ele é um Reborn Tiefling. Então, ele era um Tiefling que morreu e voltou à vida. Ele não sabe, ele não tem certeza como, na verdade ninguém tem certeza como, mas ele está aí, andando, semi-vivo pelo mundo. Um detalhe interessante que eu quero dar pro Mami é que ele não tem um chifre de verdade, e um dos chifres dele, tipo, caiu ou foi arrancado, ele não sabe. Só que para não ficar estranho, não ficar simétrico, ele colocou um chifre de um animal no lugar, tipo, um chifre de cabra, só que, tipo... Não encaixa, sabe? Dá pra ver que o chifre é falso. Mas ele colocou uma forma de deixar as coisas um pouco mais corretas. O Mami, de praxe, é um personagem um pouco caótico. Ele não sabe muito sobre a vida passada dele. Então ele não tem muitas ligações, muitos desejos na vida. Ele só quer viver do jeito que ele acha certo. Mas ele acabou conseguindo uma família... ele e que ele preza muito por eles, e é a única coisa que mantém o Mamen mais ou menos dentro do aspecto bom. Chifre do Famoso agora é que não, brincadeira. O Famoso vai ser muito nervoso, né, com você, mas eu pensei nisso também, Marcos, podia ser. O Mamen é um cara bem estranho, tipo, ele não é acostumado com expressar emoções e tudo mais. Ele é um cara que fala com um tom bem calmo, ele basicamente não expressa, não levanta a voz, ele não expressa nenhuma variação. Eu vou tentar fazer esse sotaque pra ele, então eu também não pratiquei. Então vamos lá, vamos aprendendo junto. E ele é um cara que não tem uma sombra, que é uma coisa que talvez os jogadores, talvez as pessoas percebam, é que além dele ser um Tiefling e um Reborn, ele não tem uma sombra. Se isso não é o suficiente pra ser caçado por todas as igrejas do mundo, eu não sei mais o que é. E ele carrega consigo, por causa de não ter uma sombra, né? Porque ele sabe que a sombra dele deixa, abandonou ele tem essa certa crença. Ele carrega consigo uma lanterna mágica que nunca apaga, ele não consegue apagar ela. E ele usa ela como uma forma de se afastar da escuridão, porque ele particularmente morre de medo do escuro. Porque ele teme que em algum momento a sombra dele vai estar se esgueirando por aí e vai esfaquear ele por trás, tipo, vir atrás dele. Ele literalmente não acompanha nem na própria sombra. Pergunta, você tem aí um grupo de crianças perdidas também? Cara, essa foi... talvez. Na hora que ele falou, eu já a primeira coisa. Olha, se não fosse o Pedrão, eu já bania ele da mesa, porque é o personagem mais adilógico que eu já vi na minha vida. Mas como né? Esse jogador? Eu sei que não vai falar. O bom, não, mas acho que eu falei pro a história. Ele sabe que o passado do Mamen é, porra, como que eu faço a coisa mais Edward possível e aí transforma ele em uma coisa não Edward? É isso. O passado do Mamen é um mistério até pra ele mesmo. Cara, é aquilo que eu falei no início. Acho que no personagem que teria inspirado o Mamen é o Edge Bait. A personagem tem tudo pra ser um Edge Lord, mas no final não vai ser. Aí ele era um Edge Lord até morrer, né? Até morrer. Sim. Aí ele voltou com. Pô. E agora então, ele é perseguido por uma sombra literal, e ele tá sendo também vivendo a sombra da vida passada dele. Problemas que ele arrumou, né? Que vão vir atrás dele em algum momento. Incluindo a própria sombra. Né? Bem. Bem, seguinte então, você então se encontra, né, você nas suas procuras pela medicina, você recebe então a carta, um convite para uma organização. Essa organização é chamada da Ordem da Meia-Noite. Como...
como... Oh, droga. Como o único meio ali de conseguir, a única pista que você teve aí nos últimos anos ou meses sobre qualquer tipo de cura para isso, você então se agarra a isso. Mas devido a alguns problemas na sua viagem e alguns outros probleminhas aí de perseguição, você não consegue chegar na reunião a tempo. Isso faz então que quando você consiga chegar na reunião, você então está basicamente um dia atrasado. Você se encontra com uma moça do qual te explica a situação como um completo, né, do que está acontecendo, que a ideia não é que você vá sozinho para qualquer lugar, porque ela sabe que mandar pessoas sozinhas é mandar pessoas para a morte. O nome dela é Janet Chaucer. O contato da Ordem da Meia-Noite, eles têm uma manor, tem uma mansão, uma mini mansão dentro da cidade. Isso é normal dentro da cidade, tem várias dessas manors espalhadas pela cidade. Tem a guilda de artesãos, a guilda, algumas guildas de mago, entre outras coisas. E tem organizações menores, né, como essa, que é a Ordem da Meia-Noite, que eles lidam então com informações. Eles vendem informações para pessoas importantes. E no caso de vocês, como vocês são bando de pé rapado até o momento, então a ideia é que vocês trabalhem para eles, dando parte do que vocês acham para eles, ou dando informações para eles, para que então vocês consigam informações para vocês. É uma relação simbiótica que se cria, e vocês podem aí ter essa ideia maior aí de conseguir chegar até algum lugar. Então a Janet diz que você está totalmente atrasado e que o grupo já saiu há um bom tempo. Mas você, como um ranger e como alguém que não precisa comer, dormir ou beber ou nada, só tira uma dúvida mecânica, Pedrão. O personagem ele é imune à exaustão ou não? Não. Tenho quase certeza que não. Não lembro desse. Ele não pega exaustão por não comer, beber ou dormir. Mas se pegar exaustão por efeito mágico, ele ainda sofre de exaustão. Eu acho que é isso daí, é a mesma ideia do Warlock, né? Efeitos extremos também, tá? Tipo, extremo calor, extremo frio. Tá, minha dúvida é, ele pode caminhar durante 24 horas sem maiores problemas? Pode. Maravilha, perfeito. Não, então. Esforço físico também, Douglas. Não é só questão de tô com fome. Os músculos. O maluco tá meio vivo ainda. Então, muscularmente falando, ele ainda tá sujeito a essa regra, porque ela não é sobre comer, ou beber ou dormir. É o esforço físico feito. Entendi. Nada que passar 4 horas em estado de completamente. Exato. De não... 6, mas. Ah, não. É reborn, né? Reborn. É. Ah, então suave. Então, narrativamente faz sentido. Narrativamente ainda. Ainda. É. Ele ainda é mais rápido. Durante o mais 8, porque. Só pra lembrar da regrinha, a regrinha é muito marota. Muito legal. Vocês dormem durante 4 horas e tem um sono interrompido sem dormir durante 8 horas. Sim. Vixe. Fica aquela coisa, você pode ter dormido 6 horas e feito 2 atividades leves, mas em geral sim. Entrar no combate não é atividade leve, então. Exato. Então. Só pra... isso eu não vou abusar, mentira. Foi leve para Hernandes. Né? Foi leve, só usou 1/12 do poder. Mas então, mamãe, te dá uma descrição do grupo, né? E é um grupo que você vai se encaixar bem, porque eles são completamente fora da casinha também. Tem um halfling, que na verdade tem um... Não é um halfling, não falam halfling, desculpa. Falam uma criatura de raça menor, as raças pequenas, porque tá completamente encapuzado, sabe, cheio de coisa, e tem uma voz meio fanha, mas é isso. Não dá uma raça específica. Tem um draconato dourado, um humano, que tem cara de nerd, um loxodon e um elfo. Então, entre o loxodon
E o Dragonborn Dourado, sabe, não dá pra encontrar, sabe, dois grupos que têm essa mesma combinação na Terra. Eu achei que ele ia falar, procure um Loxodon. Aí você, o que, que é um Loxodon? Um elefante. Exato. Acho que essa foi essa conversa. Um grupo é esse grupo que né? Procure, procure o elefante na sala. É. O que é um elefante? O ranger do mundo. É que o Marnie, ele perdeu tipo, 90% das memórias da vida passada. Ele só faz a vida. Sim, sim, eu tô falando justamente disso. Sim. Ah, o ranger. O que é um elefante? Ah, você consegue achar comida pra gente? Não, não precisa comer. É o ranger mais inútil de todos. Começando bem, começando bem. Torna ele derrubado, torna ele ruim. Né? Mas, então, você pega a rota, né? Eles estão indo pra... Pergunta, o Mamen, ele é desse continente ou ele é de um outro continente? Só pra deixar em live mesmo. Desse continente. Maravilha. Ele é desse continente. Então, você sabe que eles estão indo para as montanhas de Belen, onde um tempo atrás estava acontecendo uma escavação de anões. Você sabe para onde eles estão indo e qual seria a rota mais eficaz para chegar lá. Quando você consegue caminhar... Você sabe que eles estão indo pelo caminho contrário também. Porque você é eficaz. Não tem uma estrada que leva até lá, então... Eu sei. Você consegue, então, descansar um pouco durante o caminho e quando você chega, você encontra, então, uma casinha. Você encontra algumas pegadas no caminho. Assim, pegadas... Você fala, tá, isso aqui é a pegada de um homem-elefante. Sem nenhum problema. E você encontra, então, a descrição desse grupo. Você vê que todos eles estão numa casa que já, foi parte das fazendas, mas... Por vários ataques de goblins na região, a família teve que fugir. Você ouviu histórias sobre isso, mas... Coisa normal nesse mundo, gente. Ah, teve ataque de alguma criatura monstruosa. Tá, calma aí, eu não vi a última sessão. Eles estão, tipo, numa casa abandonada, basicamente. Isso, eles estão numa casa abandonada. Era uma casa muito engraçada. Entendi. Isso. Essa casa, ela tá, tipo, numa vila que é completamente, tipo, ruínas, abandonada? Não, só tem essa casa que era... É uma casa que era parte de um aglomerado de fazenda. Sim, mas ela ficava bem distante das outras. Bem distante das outras, eu sei como é que é. Parecia até que vivia algum tipo de draw ali, mentira. Quem sabe? Né? Quem sabe um dia. E você encontra, então, a descrição. Na hora que você bate o olho, você já sabe o que é. Não tem muito o que fazer. É, como tem um Loxodon, que é um homem-elefante e um draconato. Você fala, tá. Eu vejo uma tromba passando assim, pela um buraco na parede. Em que sentido? Ah. Eu prefiro não saber. Deixa. Primeira pergunta, tem uma porta na casa? Tem um lugar pra você, tem vários lugares de entrada. Entendi. Assim, porta, o objeto porta, não. Entendi. É porque eu ia perguntar. Tem uma porta. Tem um buraco. Tem buraco. Tem a parte onde deveria estar uma porta. Devia ter uma porta lá. Não tem. O Mamen, ele para na frente da casa. Ele vê, né, as figuras lá dentro. Ele vê alguma coisa. Tipo, fumaça, luz. Tá escuro. Não sei que horas são agora. Desculpa. Falha minha. Você chega ali em torno de umas 6 horas da manhã. O sol já tá nascendo. Entendi. É muito interessante a cena do Mamen encarando assim a casa, o sol nascendo tipo, de trás dele, fazendo sombra nas árvores. O Mamen é o único objeto completamente estranho ali no meio do ambiente que não projeta sombra no chão. Aí ele vai andando até a casa. Ele tá pensando, Nossa, Pedro, seu microfone abafou muito agora. É que eu comecei a falar rápido. Isso. Calma. Os pensamentos do Mamen estão um pouco confusos. Tá. Maravilha. Então, boa interpretação. Muito bom. Uma ótima interpretação. Dois pontos. É.
Mais 5 de XP. Pode sair na conta ali. Ok, o Mamlin ele vai até o buraco da porta. Vocês veem, né, aquela figura estranha. É, tá todo mundo dormindo. Assim. Ah não, tá todo mundo dormindo? Pera ainda. Sim. O Mamlin ele para na meio da porta, ele olha em volta, ele vê o elefante dormindo, a figura de raça menor, o elfo humano. O Jota, quando ele dorme aqui fazendo aquela... E aí, tipo, ele dá, tipo, a subir, só que não é a subir, aquele... É, a tromba. A tromba. Eu entendi. Quando ele expira. Goblins? Aí o Anak fica indo pra frente e patro... Assim, não. Na cama. Eu sei que a gente não disse que ia fazer com os goblins, mas tô ouvindo que serão vivos. O Sarzan dormindo com o Jota é tipo ele botando alguma coisa pra tapar as orelhas. Tem corpos goblins ali também. Tem. Bem, vocês vão matar os dois remanescentes? Obviamente. Joga pro grupo. Tá. Mas, mim, é claro. Tá, vocês vão fazer o que com o corpo deles? Como eu tava. Eu tava pensando em pelo menos. Eu tava pensando em pelo menos dar uma perguntada pra ele sobre a área dele, se eles têm alguma informação sobre os kobolds. É, tipo, perguntar alguma coisa antes de matar eles, só pra aproveitar. Tá, então aqueles kobolds estão ficando coxa. Aquela coisa, né? Você sabe o que é isso? Espada! Acertou? Vai! Bem, a gente não é isso, precisa de um. É uma verdade. Né? Bem, seguinte, vamos dar um skip aí. É, quero ver só saber o que acontecia de. Ah, vamos perguntar. Quem sabia era o outro. Tem todo mundo dormindo e tem quartos de golpe. Calma aí, Pedro, calma aí. Então, isso que a gente tá vendo agora. Pra dar um skip aí, não, nenhuma informação útil sobre os kobolds. É mesmo que vocês têm, eles estão. Lá, né? Tipo, os goblins sabem da existência desses kobolds. Tá. Mas nada além disso. Então sim, nós temos corpos de kobolds agora. Ok, tem mais dois goblins mortos agora. Beleza. Mas, cara, uma coxa de goblin na mão, mordida. Beleza. Assada, pelo menos, né? Sim. Mas porque fica aquela coisa, ó, não tem aquelas ferramentas de cozinha pra... Ah não, vou fazer um miúdo, consegue. Alguma coisa, colocou uma vara, provavelmente a própria espada, e foi assar. Beleza. Vocês fazem o que com o resto dos corpos? Olha, difícil dizer. Ficar aqui vai dar um mau cheiro, mas ficar lá fora vai estragar. Tem sal. Então, jogar pra fora da casa. Beleza. Então, é isso que você vê, mamãe. São o grupo dormindo, com uma pilha de goblins e um deles falta uma perna. Tem uma fogueira, um resto de uma fogueira no meio, eles dormindo? Sim, tem uma fogueira ali no meio. O mamãe, ele entra na casa, ele, tipo, senta no chão, com as pernas cruzadas. Ele põe a lanterna dele na frente dele, tipo, próximo do fogo. E ele espera. Ele simplesmente fica encarando o grupo dormindo e espera eles acordarem. Eles vão acordar e ele vai ter tipo um tiefling semi-morto encarando eles. Tá, gente, rola a iniciativa. Né? Eu acho que vai ser isso mesmo. Bem, vamos ser justos. Alguém dorme durante menos tempo aí? Do grupo, fora o Mamen, obviamente. Bora o Mamen. Seodor não era elfo? Não, ele é changeling. Ah, entendi. Esse disfarce. Ele tá na forma de... É. A informação que passaram. É um elfo. É um elfo, entendi. Mas é um elfo que dorme 8 horas. É um elfo relativamente preguiçoso. Alguém acordou no meio da noite pra pegar água, olha assim pro Seodor. Ué, por que ele tá dormindo? Quem que é esse cara? Não, imagina se o Seodor tivesse espasmo durante a noite, né? Ele, tipo, tá ali, elfa, ele vira um orc, e você, tipo, eita, pô!
Aí tá uma ótima ideia. É uma ótima ideia, mecanicamente dá ruim. Dá ruim, mas... É, meio orc, você sabe onde os orcs vieram. Orc médio. Alguém tem que ver alguma coisa sobre isso aí, cara. Dragonborn é médio. Não, Dragonborn é médio, mas é uma criatura média. Tipo, ele é alto, mas é médio. Isso, o orc eu já vejo largo já. Até Fireball é médio. Não, orc é médio. Orc é médio, cara. Orc é médio. Ele vem aprendendo. Mas tá confundindo com um troll. Troll é large. Ah, tô confundindo sim. Troll é large. Orc é Senhor dos Anéis. Não, fica aquela coisa. Orc. Tem tanta gente fazendo tanta coisa de orc diferentão. Que é até porco, não. Literal. Diga, Pedro. Quer falar um D5 aí pra ver quem acorda primeiro? Sim, exatamente. Eu tava contando, ainda bem que alguém falou pra mim. 4. Eu. 2. Olha. No board pra mim esse é o Marcos. Doctor. É o Marcos, é. Não, eu tava brincando. É a ordem da live? Não, é a ordem alfabética. Ah, ok. É. Então. Doutor, você tá ali. Você acorda, você olha pro lado. Você vê um demônio com uma lanterna olhando pra você. Ele, né, sai assim da cama improvisada, né? Ele olha assim pro lado, vê a figura, daí ele volta a dormir e pensa assim: algum idiota invocou um demônio aqui. De repente, quando ele se dá. De novo, essa semana! Quando ele se dá conta do que aconteceu, ele acorda subitamente de novo e põe na cama, tipo: o quê? Com você? Quem é você? São 3 da manhã, seu demônio da paralisia do sono tá te encarando. Não, Bem, com isso, vocês começam a acordar também. Ei, acorde! Tem um invasor aqui na casa! Não há permitido! Vai lá, ó. Hernandes aparece. Não há permitido nenhum invasores enquanto Hernandes está por aqui. Saia da minha nossa resistência! Rápido, é um demônio! Todas nós somos invasores, porra. Volta a dormir. O Jorge tem percepção passiva 14. Ele teria visto que o bicho não tem sombra já? Pode ser. Eu tenho desvantagem porque realmente só quero continuar dormindo. Então provavelmente não vi. E ele tá com a espada na mão. Sacou a espada. O Dr. Zax, ele puxou ali o grimório, né? Daí fingiu tá folhando, ele falou: Para trás. Eu tenho a magia do anime, eu tô aqui, eu posso usar a qualquer instante. Nós sabemos que é uma última vez. Cadê o Caribou? Okay, vamos lá, vamos por partes. O Jota perguntou o meu nome. Eu tô sabendo que ninguém falou que eu era meio bom, né? Porque eu não tenho sombra. Quem é você? O Mami, ele olha pra você, ele fala: meu nome é Mami. Eu fui enviado pela Ordem da Meia-Noite. Eu tinha esquecido o nome, para ter anotado. E eu serei o novo companheiro de vocês. É um prazer. Aí ele trava por um instante. Ah, é. Bom dia. Bom, onde eu vim, existe uma regra que se você vai entrar em qualquer estabelecimento, não importa quem esteja lá, você bate na porta antes. Tá, eu quero rolar insight pra ver se o cara tá falando a verdade. O Mamlin olha pro Sarksen com a cara assim, beleza, mais possível e fala: não. Na porta. Bate na parede então, mas faz alguma coisa. Não chega no meu lado da cama e me encara enquanto eu estou dormindo. Ele não. Oi. Se bater na parede, a parede cai. Sim. O Mami nem falou. É isso aí, Jota. Sempre tem, ele fala. Aparentemente é verdade. Okay. Sim, aparentemente é verdade. E você, então,
Tá atrasado. Sim, tive uns empecilhos no caminho. Aí o Jota estende a mão, assim, né? Pra cumprimentar. O Mullen, ele ainda tá sentado no chão. Ele encara a mão por um instante. Ele se levanta, se limpa e estende a mão pro Jota também, pra apertar a mão dele. Ele tem uma lerdeza pra reagir, tipo, quando faz o gesto, ele demora pra entender o que ele tem que fazer. Aí ele saca, ah tá, tem que apertar a mão dele de volta. E o Jota dá mais uma olhada, assim, e vê que, tipo, né, não tem nenhum movimento, assim, de sombra e tal, mas ele não fala nada. Bom, eu sou o Jota. E acho que seria bom todo mundo se apresentar pro nosso companheiro Marmen. Você não vai me arrastar pro abismo, vai? Eu nem sei como chegar lá. Rapaz, eu pensei que você era um demônio. Ah, bem, eu sou o Dr. Gad Saxon. Você já deve ter ouvido falar de mim. Não, se não tiver, não poder melhor. Não ouvi. O Mamren fala, não, nunca ouvi. Tá brincando, né? Falei que era melhor. O Mamren completamente sem expressão, não. Eu estou cercado de incultos. Enfim, ok, esse é meu nome. O Mamren fala nada, ele só absorve essa informação e segue pro próximo esperando quem vai falar. Bom, meu nome é Theodore. É um prazer, assim, sabe, ele fica meio longe, assim, ele não... Só fica de longe, você dá uma curvada bem básica aí. Eu espero que você não nos traga muitos problemas. O Mami não sabe o que dizer, eu também não sei. Ele, tipo, ele nunca responde com prazer em te conhecer, tipo, ele só absorve a informação. Não, ele não tem essa noção de relações sociais, ele só segue absorvendo. Não. Né? Ah, mas... O Jota, tipo, ele querendo ou não, acho que ele meio que, tipo, ficou na frente do Mamen, né? E aí, tipo, ele gira, tipo, pra meio que ficar do lado do Mamen pra dar visão, né, e pra todo mundo olhar, mas no meio do processo ele pisa no pé do... sem querer, né, do Mamen. Olha. Desculpa. Oi. Ele tira o pé e dá uma olhada. O Mamen, ele tá com uma arma nas costas, coisa assim, o que que ele tem? Ele tá com um arco nas costas e duas espadas curtas no cinto, sei lá, enfiado na bainha. Ele tem arma. Tem muita coisa. Três malas cheias de bugiganga. Muita coisa. Ok. Ele tem a sua mochila, basicamente. Sim, sim. A mochila esquerda. Quando tu pisa no pé do mano, tipo, ele não grita, ele não fala, ai, ele não expressa nada. Ele só olha pro pé, olha pro pé, pra você, aí você te pede desculpas. Ele tem um segundo assim de delay, ele fala perdoado. Ele só acho que deixa o pé dele pra ser ainda tá ali. Ah, não, o cara veio com. O cara veio com lag. Não basta a live de ontem, agora a gente tem um personagem com lag. De ontem não. A de hoje também. A de hoje também? Ô, oh, caralho. Quando o Douglas chegou em mim pra fazer a abertura, foi quando começou a live pra mim. Eu ia perguntar quando tivesse a minha parte. Vocês estão transmitindo mesmo? Que pra mim nunca carregou ainda. Mas aí quando ele chegou em mim, começou a live. Pra te dar um contexto, Pedrão. O Jota tem destreza 4, tá? Opa! Então é legal. Não é um modificador 4. É destreza 4. Isso é interessante. Beleza, é isso aí. Ah, eu tenho menos um de carisma, acho que eu tô interpretando bem isso também. Eu fiz isso, a parte dele falar morto era só porque ele era reborn, agora que eu me toquei ele tem menos um de carisma, então faz sentido. Foda, tenho menos de carisma que morto.
menos dois. Bom, ele chama atenção, né? Tem que considerar ele ser morto. Ah, sim. Bom, mesmo que você não saiba ir até o inferno, se você tiver algum. Souber o caminho pra ir na Feywild, por favor, me avise. Feywild? É aquele lugar que quando você vira pra ir pra Umbra, você vira à esquerda. Ele vai lá e começa a anotar. Rapaz, pior que essa explicação tá certa. De um jeito estranho. O Andirov, ele olha pro Andirov. Andirov, se apresente pro novo companheiro. Isso aí é uma pessoa. Porém, incrível que pareça, sim. Demônio não é, pelo que eu analisei. Isso aí tá vivo? O nome dessa vez não tem lego. O doutor fala, cheiro sim, né? Pelo cheiro, não. Quando o Andirov fala isso aí tá vivo, o Mamlin, ele responde sem lag algum. Não. Ah, eu nunca... Não, é por isso. Eu... Como é que é? É, então por que a gente não enterra ele junto com os Goblins? É, vocês enterraram de Goblins? Peraí, deixa eu ver se eu entendi. A ordem da meia-noite nos mandou um ser que é meio humano, meio demônio, e que tá morto, e que me fica observando enquanto eu durmo. Eu aposto sim, que ele apenas está de novo de pé porque ele gostaria de ter o prazer de conhecer Hernandes. Era um então fica dormindo do lado do Hernandes, não, fica observando o Hernandes e não eu enquanto durmo. Todos observam ele. Mas ele é educado, pô. Agora eu que vou fazer um postinho Hernandes. Mas Hernandes, adoraria isso. Ter alguém para observar ele enquanto dorme. Veja que está começando a entender Hernandes. O Mami fica confuso. Ele olha pro Anata que não se apresentou ainda. Aponta pra ele. Você é o Hernandes? É, não. Graças a Deus, não. Iar Hernandes. Deus me livre, senhor Hernandes. Ô, Douglas, o percepção passiva já, 13. Percebi que é o capuz. Que é o capuz que tem vida do Hernandes. 13. Você tem quanto de investigação? Investigação, deixa eu ver. Eu tenho mais dois de índice, se não me engano. Pessoa de novo. Deixa eu chegar. Mais três, mais dois. É, você tem dois, dois de investigação. Uhum. Mais dois de índice e mais três de percepção. Não, investigação. Investigação tem só dois mesmo. Ah, passiva é 12. 12. É, não dá pra sacar totalmente ainda. Beleza. Só pra você falar já. Não, Hernandes é o capuz. Mas deixa então. É. É que mesmo essa coisa. Ah, é. Nome. Nome. Eu sou Anata. Aí espera um segundo. Contando com Deus. Pra ver qual é. Quanto tempo demora pra responder? O Mamãe não responde. Ele confirma com a cabeça que ele entendeu e ele olha de volta pro grupo. Ele espera me falar alguma coisa. Não sei contar tanto consigo, cara. Você vai ali de novo pra quem? Pra ver se o quê? Eu volto tipo, pro meio do grupo. Eu volto pro grupo, como se eu esperasse a próxima pessoa falar. E se ninguém falar, eu me abaixo, pego minha lanterna e ponho ela, tipo. No ombro de novo. Sabe onde é que eu guardo ela? Acho que eu deixo ela no centro. Preso ali na. No lugar. Mas é sério que vocês enterraram os pobres? Eu tinha uma agulha nele. O microfone tá funcionando aí? Ah, funciona. Sim, tá funcionando. Não, a gente não enterrou, a gente jogou fora só. Errar a gente. Tô falando é porque eu. É. Antes, nós falou que enterrou. Enterrou? Doutor Stark, você curioso pergunta assim. De onde tu é?
De onde tu é, ô rapaz? Porque pela demora que você responde as coisas, dá pra perceber que tu não é fluente em comum. Vai lá, eu falo em elfo, assim. Por caso você entende então essa língua? Ele olha pro Dr. Saxon e aí ele fala: na verdade eu sou fluente em comum, em anda comum, em elfo, em infernal, em orc, em dracônico. E ele vira pro. Ele vira pro Theodore e responde em elfo: sim, eu entendo. É, mas ainda assim, você demorou, olha... você demorou pra responder ainda assim, né? O cara demorei, porque eu tava respondendo no primeiro. Sim. Ele é. Ele fica meio. Fica com o ego fragilizado ali. O cara fala mais língua do que ele, sendo que ele estudou pra isso. Cara, ele também estudou. Lá atrás, quando tava vivo. O Jota deu aula pro seu professor. Né, até pensando pelo background, pela passiva do background, ele começa a se identificar muito com esse personagem aí. Né? Até porque a própria passiva do personagem é querer ajudar ele. Você foi procurado pela ordem porque provavelmente tinha algo para oferecer, mas também precisava de algo. O que você procura? O que você busca? E o que a gente pode fazer para ajudar? Eu busco informação médica. Eu preciso da cura para uma doença. Ah, então, como temos um doutor aqui, talvez ele ajude. Marcão, você tá mutado. Não ouvi. Oi. Ele basicamente indicou a ajuda do doutor. Sim, eu entendi a piada. É o Pedro que não tinha ouvido. Entendi, não, eu não tinha ouvido, eu tava comendo. Ah, beleza. Ele fica olhando assim pro Hernandes. No caso foi o Theodore. O Theodore, ele fica... Eu não sou cursado em medicina. Ainda bem, pois esse tipo de coisa é extremamente inútil para alguém como Hernandes. Pois apenas o meu brilho da minha existência é o suficiente para curar qualquer doença. Sim. A pessoa fala lá de fora. Eu vi isso. Ah, então quer dizer que como tava de noite ontem, você não tava brilhando e quase morreu? Não se olhando assim, meu. Esse tipo, dá pra ver que ele não gosta muito da Jiro. Eu só saio assim o capuz, assim, outra mão tira. É, bom, foi apenas um pequeno desvio que eu tive ontem. Eu prometo não repetir demais. Tá bom, ô Douglas, é o seguinte. Diga. O Sax se irrita toda vez que o seu Dor incorpora o Hernandes e tenta se vangloriar. Ele vai usar prestidigitação de novo pra criar um efeito sensorial e queria saber se esse efeito sensorial poderia ser uma coceira falsa nele. Fazer ele ficar se forçando pelo corpo todo. Bem, vamos lá. Como isso seria um efeito hostil, teoricamente ele pode resistir. Então eu vou usar sua DC para que ele resista a isso numa save throw de constituição. Pode ser? Tudo bem. Já tô indo. Imaginando que é um pouco além dos limites mesmo. Então, senhor Dor, faz uma save throw de constituição na DC. Qual a dificuldade? 14, então. Passei. Eu deve se sentir meio angustiado assim. E com certeza ele fez. Você não tem nada pra não ter que. É somático essa magia, não é? Se não for a memória. Somático e verbal. Somático e verbal. Ou seja, ele falou e fez. Então ele sente assim que. A gente sabe. Ele vai guardar isso assim. Eu.
peço desculpas por não estar agradando todo o grupo. Mas informo que também posso ser um pouco mais complicado do que imagina. Acho que todos aqui temos alguns problemas, não é? Falei com vocês. Pessoalzinho da cidade é estranho. Não, estranhos são vocês. Ninguém aqui que tá participando comigo é normal. Doutor, talvez o seu normal seja diferente do normal dos outros. Ó, primeiro temos esse baixinho que eu não sei exatamente o que ele tá fazendo. E daí depois tem você, que é uma criatura rara. Daí tem aquele draconato do mato. E tem esse meio demônio morto-vivo aqui. Bom, mas se a tal Ordem da Meia-Noite queria nossa ajuda, talvez o normal não seja o suficiente. Tá certo. Pode ser, concordo. Bem, hoje uma... Muitas filosofias. Um RH aí. Hoje, depois de uma introdução calorosa e silenciosa. Como sempre, o Pedrão chegando causando discórdia no coração de todo mundo. Né? Só uma pergunta. Eu sei que... Uma discórdia. Né? Eu sei que... Mas é caótico neutro. Do personagem. Ah, que acho que good, na verdade. Desculpa. Em Spanish. Ele bem, foi criado. A essência dele não é boa, mas ele foi transformado. Ele morreu, né? Quem diria? Bela Lugosi is dead. Undead. Bem. Depois de causar a discórdia, ainda como sendo chaotic good por algum motivo, então o Mamen ele se junta ao grupo. Quer dizer, tem algum som, um efeito sonoro quando se junta na equipe do Final Fantasy? Em algum Final não, Fantasy? Não, em Final Fantasy não. Normalmente é no Valkyrie ou. Ai. Dragon Quest. Dragon Quest acho que é o mais famoso. Pode ser o do Pokémon também, né? O Pokémon também é uma boa. É, Pokémon, sim. É, inclusive o do Pokémon é o que eu utilizei pra gente fazer no de batalha, né? Mas tudo bem. É, do Pokémon, no Pokémon é não muito bom colocar que Nintendo, né? A gente sabe como é que é. Ah, sim! Não, pode ver. Não, é justamente o contrário de todos. Já Nintendo é bela e moral. Ali o weirdest join your party. É, o problema é que a Nintendo, se ela vê alguém usando o meu som dela, Clemeu. Ih, será que eu devo mudar então o visual? Não, só um quadrado. Bem, que esse não tá gostando disso. Né? Um quadrado de uns botões. Se a gente falar mais uma vez, a gente tem que pagar já. É verdade. Bem, de qualquer forma. Então vocês vão seguindo ali até a montanha de, calma, de Belém. Antes de seguir, então, o... Claro. O Landroff, ele vai dar uma saída momentânea de uns 30 minutos 40, e quando ele voltar, ele vai ter ido tomar banho ali na fonte que tinha chato. Saideira. Tá, beleza. Reduzido do grupo. Sei lá. Eu simplesmente fui. Peguei outra coxa pra assar e peguei minha agulha de volta. Não, isso é suave. Beleza, então. Agulhas. São as mini javelins dele. Bem. Uhum. Dardos, tá ligado? Dardos, sim. Esse Ranger do Tasha, ele faz a mesma coisa do outro Ranger, que ele diminui o caminho, ele dá a passiva pra todo mundo do grupo ou não? Não lembro. Não, é. Porque é opcional, Douglas. Meio que ele pode escolher entre o antigo ou o novo. Não, é que tinham revisado. Eu lembro se era revisado. Só que o revisado. Aí que você tem que ver com o Pedro, se ele tá usando
o novo ou o antigo nessa característica, entendeu? Dá pra ele pegar, por exemplo, a ameaça favorita e ainda se manter o Natural Explorer. Entendeu? Pedro, você pegou aqui. Tá igual o Warlock. Exato. Pegou o Expertise, Pedro? Peguei. Então, não tem Natural Explorer. Ah, entendi. Não, legal, legal. Bacana. Só pra saber, porque senão iam ganhar um tempinho aí. Em outras. Não nessa, né? Porque não é terreno difícil, mas em outros territórios vocês ganhariam. Terreno difícil que você falou, terreno difícil. Eu ignoro terreno difícil. Não, você, mas o Ranger tem uma passiva que todo mundo ignora. Eu sei, mas eu não sou todo mundo. Já vizinha com o Hobbit. Né? Bem, de qualquer forma, vocês andam ali por mais ou menos uma questão de umas 10 ou 12 horas. Então, chegando ali por umas 6 da manhã, 6 da tarde, né, já tá escurecendo bastante. Vocês então avistam a montanha. O que vocês veem no horizonte é que são várias montanhas em seguidas, né? Essa primeira montanha é uma das mais altas que tem, depois tem um grande espaço e depois começa uma grande cordilheira que divide essa, né, para quem é do reino sabe que essa divisão natural que acontece, que também é o limite da cidade, né? A partir da borda dessa montanha para lá já não é Mancadian, né? É Mancadian, não é a cidade de Mancadian. É o reino de Harvath, né? Mancadian é a capital. Mas aí já pertence a outra cidade que fica para o norte. Então, esse é o último local que vocês podem ir, assim, que é da cidade. Então, tem essa grande montanha que vocês veem à frente de vocês, que a escavação tinha dado início. Que vocês fazem. Bom, parece que finalmente chegamos aonde eu poderei demonstrar todas as minhas habilidades e poder. Então, vamos direto. Ele vai lá. A mão dele mesmo acaba puxando assim, saca a poça. Acho melhor a gente pensar corretamente no que irá fazer antes de dar um passo. Talvez tentar ver numa área mais alta e ver quantos exatamente se mexe no local antes de atacar de qualquer forma. Alguém tem algum plano melhor? Bom, antes de qualquer coisa, o Dr. Sarks, ele usou lá o talento para conjurar Mage Armor. E como eu já disse, a armadura mágica só aparece de fato quando entra alguma ameaça perto dele. Beleza. Você tem visão para entrada, né? Tá bem longe ainda, né? Vocês têm bastante espaço ainda. Tá bem longe, mas vocês podem ver que é uma entrada que ela foi feita há pouco tempo, né? Alguém tem aí Mason Tools, que é de pedra, mexer com pedra? Não. Aqui a galera tá no herbalista e alquimia, ó. Tem de morte. Né? Também tem a Nata, né? Tem... cartografia. Talvez ele tenha algumas informações de mapa, mas nada meio fala. Não. Isso não serve pra arquitetura. Arquitetura geralmente também tem até um background pra isso. É verdade. Tô meio confundido. E meu background, no momento, não serve pra isso. Porque tem também o arqueólogo. Sim, bem, de qualquer forma. Vocês veem que a entrada foi feita e o acabamento começou a ser feito, né, no estilo mais anão, que é bonito e ao mesmo tempo que rústico. Vê que começou a ser feito, mas não foi acabado. Vocês veem uma entrada, assim, vocês sabem que é de anões, a entrada é grande. Né, as portas estão começando a ser feitas, mas então tá aberta, não tem nenhum tipo de trava para a entrada. A entrada é livre. Eu acho que... Vai você na frente. Sim, é óbvio. Mas...
O Jota vai dar uma olhada assim pra ver se ele vê alguma movimentação dá pra dizer assim, né, no perímetro ali da entrada e proximidades. Beleza, rola um perception aí. Eu vou andando em, como se fosse fast travel ritmo, lento e procurando por rastros. É, como vocês diziam que isso parecia que o Bolt mesmo? 8. Tá bom, uns 8 hoje. 18. Né? Nature investigação. Survival. Fala seu survival aí, desculpa. Nossa, tipo, um certinho pra isso, eu tô imaginando a Neza agora. É mais 5 survival. O ritmo não, Jota, assim, uma coisa? Você vai fazer. Não, é que. A gente já chegou, então realmente não sei. Dúvida minha só. Beleza. Isso aqui serve só pra durante o negócio. É, não, esse 8 aí. Nada te chama atenção. Mas hoje eu vi. Prestar atenção de que primária na entrada da caverna. Saber se eles estão saindo de lá ou se eles estão lá full time. Independente, mais 5. 11. Sim, tem rastros. Você não consegue discernir qual criatura é os rastros. Pela pressão que faz, não é uma criatura pesada ou grande, mas sim, tem rastros. Não é o Jota, mas tem rastros, mas em todas as direções possíveis. Nada que você consiga discernir é um chat, tipo, passaram kobolds ou passaram criaturas pequenas com a descrição reptiliana por aqui. Não sei que tem movimentação, então não está deserto. E pelo tempo que o pessoal, o anão fugiu, não teria mais rastro. Pelo menos fica na torre. Não, pelo tempo não. Então, pelo tempo que o anão fugiu, não seria um rastro de, pelo menos, humanoides normais que estavam aqui. Então, pelo menos vida natural tem ali ainda. Ok. Já é o suficiente. Vocês procuravam uma criatura pequena e reptiliana, correto? O seu Odor, ele vai tentar dar uma volta ali no arredor, assim, não muito longe, assim, pra ver se especialmente ele consegue encontrar os corpos dos anões. Provavelmente os kobolds fizeram uma coisa bem parecida com a gente, com os goblins. Vai lá, tá incomodando ali e joga em volta. Ele quer dar uma verificada se consegue encontrar rastro joga disso. Joga em volta. Não, mano. Possivelmente não. Então foi alimento. Você dá essa volta e não encontra nada. Claro. É aquela coisa, cara. É todo mundo que corrige que não sente fome. Eu imaginei, ainda assim. Melhor confirmar. Mas eu escolhi senadores. Acho que era tudo que a gente podia fazer. Que romântico. Bem, acho que é tudo que a gente precisa saber. Tem criaturas aqui. Parece que só tem criaturas pequenas aqui. Então, esse é o caminho. E bora. Vou acender a lanterna. Vou sair. Pela diferença da lanterna, ela... Diferente da lanterna normal, ela faz um cone. E é um cone de 120. Que é o seguinte, é 60 feet brilhante, 60 feet de light. Maravilha. Jota vai na frente e a Nata vai em cima dele. Obviamente. Sim, obviamente. Evidente. Padrão. Jota